Boas, pessoal, aqui quem fala é PlayfulFPT e trago-vos aqui um gameplay de Uncharted 4. Trago-vos aqui o modo História para podermos assim averiguar como se desenrola o continuar do Uncharted anteriores. E sem mais delongas, vamos partir aqui para um novo jogo. Ok, nível de explorador, moderado, difícil. Ok, vamos ver medium, normal, moderado, whatever. Portanto, sem mais delongas, pessoal, e venham comigo. Let's go! Não sei aonde, mas pronto, um gajo só sei, só sei. Ah, merda! Abrem ele! Tem barcos mais pequenos! Avaluam! Já está! Vem, cabrões! Sigam os nossos patrões para irem para o front! Despachaste-o! É, faço o que posso. Apenas vai disparando. Boa, continua! Sim, claro. Sempre em frente. Barco grande! Isto não dá para mandarmos ao ar, isto é mais forte que o Titanic. Passa morteiros aqui os metros para cá. Olha aí, é que mel. Ih, que neve. Lá da frente. Que é passar, né? Tenho meio onde queria chegar, né? Ai, que neve. Ok, acho que isto é de propósito. X para andar para cima. Ok, vou subir ou vem mais outro? Estou a ir. Estou bem. O motor morreu. O quê? Eu posso arranjá-lo, só preciso que protejas. Ah, claro, diz-me só os técnicos. Vem agora, L2. Tens outra coisa sem uma pistola, não é? Ok, posso ir para o barco? É para já, sim senhor, é, está no ir. Bora para a ilha. Quer voltar para a ilha? Pois? Ok. Sai daí. Ixi. Vou fazer o melhor que posso. É meu? Olha, isto não anda mais depressa, eu já estou a apertar no R2, que eu suponho que seja o tal. Ai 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 ai. Ok.
Vai dar mais um mergulho. Um flashback. O que é que eu faço contigo? Deves estar farto destes sermões. Eu estou farta de os dar. E agora tens de ficar aqui comigo o fim de semana em vez de ir para o retiro com os outros? Não quero saber. Pois é, esse mesmo problema. Não percebo porque é que sou a única a ser castigada. Porque tu é que começaste a briga. Ele não queria devolver-me o livro. Eu disse para deixares os livros no quarto. Só te podes culpar a ti mesmo. Isso não lhe dá o direito de me arrancar o livro. E a ti dá-te o direito de começar a distribuir socos? Não foi só por causa do livro. Então foi por quê? Por nada. Digo no confessionário. Cannibal. Parece que estás determinado em seguir o mesmo caminho triste do teu irmão. Que desperdício. Ok. Sam! Tem os sinais de luz e tal, se bem que agora um gajo tem que arranjar melhor de ir para ali. Peraí, mas eu queria ver se havia aqui alguma coisa para apanhar primeiro. No princípio não deve haver. Ah, ok. Siga o caminho. A subir e a dar a volta. Ok. Muito escorregadio. Posso ir por aqui. É muito alto. Mas, ok. Tá bom. Sneaky, sneaky. Entretanto, estou a negligenciar a outra dúzia de rapazes a meu cuidado. O que quer que eu faça? Já sabe a minha opinião. Bem, ainda não estou preparado para desistir dele. Não pode continuar a vida que está. Eu falo com ele. Pode ser? Boa noite, senhor. Boa noite, irmã. Qualquer coisa. Bem, que tiver interesse em ler, pode pausar o vídeo se quiser. Onde é que ela foi? Ah, está ali.
Olha a freira, olha ela, espetáculo. Freira moderna. Ou não? Sim, já estou a ver, amigo. Holy shit. Ah, isso aguenta até aí acima. Tudo protagonista. Sam? Bora! Então. Tens de aprender a estar sempre alerta. Está bem. É bom ver-te, maninho. Mas. O que foi isso? A sério? Outra vez? Não foi nada. Disseste-me que não te ias meter em sarilhos. Mas ele só dizia mal de nós. E depois? Ele disse que o pai nos deixou aqui porque não valemos nada e que a mãe está no inferno. Nathan, por... Nathan, vá lá. Eles só dizem isso para te picar, ok? Só tens de aprender a rir deles. Não farias isso. Faz o que eu digo, não o que eu faço. Toma. Ainda te constipas. Está bem? Pois, não convém, não. Então, e o que é que andas a fazer aqui? Se as freiras te apanham, vão chamar a Bófia. Tenho uma cena para ti. Não podia esperar pelo Natal. Que é? Está lá fora. Que é a ideia de não nos metermos em sarilhos? Bem, isto é uma estação. Um tutorial. Dê um salto. Vá lá, vá. Dá-me a tua mão. Porra, és leve. As irmãs dão-te comida. Quase ninguém. Onde está o pessoal todo? Num retiro bíblico. Eu lembro-me disso. Onde está o padre da... É o único gajo decente lá dentro. Vamos ir cumprimentar. Só não me sentiria culpado. Por aqui. Foi fácil. Não puseste um calço? Eu pus sim. Pelo menos pensei que sim. Não interessa, subimos pela parte de cima. Pela parte de cima? Segue. Observa. Bem. Uau. E agora vamos para a parte de cima. Já tinhas feito isto antes? Ah, uma vez ou duas. Anda, vá. É a tua vez. Quero subir, hein? Mantém primeiro ali um. Ok. Spider-Man, Spider-Man. Já sabias? Ok. Liguei. Então, o que tens andado a fazer? Trabalhar, basicamente. Ainda andas com aquela rapariga? A Crystal? Sim. E não. Neste momento. Ok. Quem não arrisca, não petisca! Então. O truque é não pensares nisso. Tu consegues. Tá, ok. Eu já estava a apanhar balanço. Yahoo! Tenta não pensar nisso. Tu consegues. Nem que seja cair. Mas tu consegues. Não custou nada. Pois.
digas nada. Muito fixe, hã? Já, yeah, é mesmo. Por aqui, mesmo que eu estive. Bola, ok. Ah, pera, não olhes para baixo, né? Não costuma dizer. Eu quero ir para este lado. Bora. Tá bom. Tenho uma cordinha. Yes. Ok, balançar. E caneco. E agora? É só balançar. Fica aqui o resto do jogo. olha aí, que nem. Olha, ias contra mim. É de uma mãozinha. Ah, ok, só que sai da frente, entendi. Ai, que eu também preciso de segurar aí. Olha da frente, homem. Ei, só vou campanhar isso, vá. Não consigo saltar tão alto. Ok, dá a volta à esquina. Ok, tenta dar a volta. Se um gajo escorregar, paciência. Bela vista, hein? Yeah. Nada má. Já tinhas estado aqui em cima? Neste telhado em particular? Não. Mas tu sabes por onde estás a ir, não sabes? Ok, já perdi de vista. Espero que seja para aqui. É a tua vez? Sim, sim, claro. Eu estou aí já. Vou brincar aqui um bocadinho de... Aqui vou eu. Eu quero ver se não apanhasses. Só acrobacias acrobáticas. Claro que sim. Agora para onde? Há mais cordinhas. Seres tu desta vez. A sério? Já, yeah, a sério. Eu vou atrás de ti. Lembro-me, Nathan. Ok? Aqui vou eu. Uou! Piece of cakes. Ok. Brincado, Homem-Aranha. Olha, não estou aí, podes vir, né? Tipo hoje. Está bem, fica aí. Estou a ir-me embora. Não é agora que temos por aqui? Ok. Do primeiro. Ou é mais outra coisa de cordas? Não. E primeiro para onde? Essa é a única hipótese aqui. Ok. Nada. Saímos. Boa. Curte lá isto. Uau, arranjaste a 250? 250? Não estás a ver bem? Esta é 500 centímetros cúbicos de dois cilindros. Espetáculo. Pois. Onde é que gamaste? Ei, isso é um golpe baixo. Ouve lá, ficas a saber que eu sou um novo homem. Comprei-a com dinheiro, ganho a trabalhar. Anda, vá, senta-te. Foi. Tu só fazes coisas destas quando queres compensar qualquer coisa. És muito esperto para o teu próprio bem, sabias? Está bem. Arranjem trabalho.
Pagam bem? Muito bem, mas tenho de sair da cidade por um tempo. O que é um tempo? Tipo, um ano? No máximo. Eu volto antes de dares pela minha falta, ok? Estás a abandonar-me? Ah, vá lá, não sejas tão dramático. Não foi mal o suficiente teres-me abandonado naquele sítio? Como foste capaz de me fazer isto? Espera, estou a fazer isto por ti. O dinheiro que vou ganhar é para nós os dois. E daqui a alguns anos, quando sair... Alguns anos? Leva-me contigo. Eu mal me consigo sustentar. Eu contribuo. Eu sei que achas que o orfanato é uma terra. Nem faz ideia. Mas é a melhor coisa para ti nesta altura. Está bem? Tens de confiar em mim. Não é justo. Ouve. Nas nossas vidas não houve nada de justo. Mas sobreviver, certo? Yeah. Bem, a mota não era a única surpresa. E parece que vou estragar a próxima. Qual é? Encontrei as coisas da mãe. Tudo o que o pai vendeu. Localizei o comprador. Estás a dizer isso só para eu me sentir melhor? Não, juro por Deus. Onde? No outro lado da cidade. O que achas de irmos lá buscá-las? Queres dizer roubá-las? Não é bem roubar se as coisas sempre foram nossas. Acho que a Bófia não vai ver assim as coisas. Então é melhor não nos apanharem. Pronto para isto? Podes crer. Ok, o gajo foi apanhado. Uma coisa do género. Isto vai estar mais fácil do que esperava, eh? Vais ter de fazer um grande aqui. Acabemos com este. Ok. Tutorial de andar ao soco. Chingada, este gringo sabe pelear, eh? Bravo. ¡Mata este gringo! ¡Estás muerto! ¿Cómo está esto? ¿Eh? ¡A él! A ver cómo te sales de esta. ¡Rompe el brazo! ¿Qué tal esto? ¡Gárramelo! ¡Y un mismo para ti! ¡Lucha como un hombre! ¡Dale una paliza! ¡Estás a pulos! ¡Penet! ¡Rompele la cara! Bora! Vuelve aí! É, a me agarraram! Vuelve aí! Sim, sí, Gustavo! Isto é por meter-te com nós! Não te seguirei, amigo! Sí, pendejo! Te vas a arrepentir! Acaba com ele! Mais tecos ou. Mais pontapés! Merda! Te vou matar, come merda! Te voy a cerrar la bocota, gringo. ¡Mórtame! ¡Puedes hacerlo! ¡Ya basta! Okay. ¡Cierren este lugar! Bueno, ¡ya lo sé! ¡Regresen! ¡Ya basta, idiotas! ¡Suéltenme! No estábamos a lutar. Entonces, ¿verdad, Minorca? Voy a matar, gringo, come mierda. Liga-me cuando tiveres altura para andar na montaña rusa. ¡Vas a tirar el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! ¡Lo está esperando aquí, eh! Quanto tempo é que eu vou ficar aqui dentro? Hã? Onde está a Sanita? Estás a olhar para ela. Diverte-te. Claro. Graças. Meio o gajo já começou, eu só ia andar de moto. Sonho tão fixe. Ah, ei, ei, ei! Está bem? Calma. Ah. Está bem? Calma-te. Por favor. Não me deixes.
pendejo. Há alguma hipótese de eu tomar um duche? Cállate. Isto é toda a reserva que encontraram na selva de Molina. Bom dia, rapazes. Já é de noite. É difícil saber aqui. Oi, idiota. Sobre as escadas. Esses dois tiram todos. Querem saliendo um prisioneiro. Abram a reja. Uma semana? Olá, é bom ver-te. Valeroso. E a umidade. Bem-vindo ao Panamá. Ei, Gringo, e o que hiciste a Gustavo? Tenho um cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré Vargas, quando regrese. Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos atrás de él. Muévanse. Quítense, cabrones. Ei, ei. Tranquiliza-te. Parece que tens alguns fãs aqui. Sim, o meu público em delírio. Abre la reja. ¿A dónde lo llevas? Es una sorpresa. Diviértete. Eu falo um pouco de espanhol, sabes? Espera, o que é que disseste? Não tarde. Te levanto aqui, mas não escuchaste. Não, vim para aqui para servir de saco pancado, vamos já embora. Pronto, está bem, siga em frente. Que está mirando? Nada, amigo. Nada. Que foi, não? Este me cago, viu? Bien. Para a próxima não roubes a cliente, é só um aviso. Já agora, onde é que me levas? Já vais ver. Eu não sei para onde é que é, amigo. Eu vim isto à frente, agora para a esquerda ou para a direita? Ok. Se bem que esteja por aqui. Ou se calhar não. Olha, não tenho mais para abrir, portanto. Quer dizer, tenho, não há presas. Muito bem. Ok, vais tirar isto ou não? Quero uma parte. Parte? Quero que encontres ali em cima. Quero uma parte. Então, Vargas, o acordo incluía ajudar-os a entrar e a sair, e era só. Só? Só a arriscar a vida por vocês. Sim, e o Rafe paga-te muito dinheiro pelo teu trabalho. Sim. Mas não o suficiente. Disseram-te para não abrir isso? Sim. Também me disseram para não aceitar subornos. Para não trazer ninguém aqui. E para não bater nos meus preços. Mas cá estamos. Mas tenha cuidado com isso. Tenho 300 anos. Eu fiz parte da tripulação do capitão Henry Avery. Sabes quem é? Era um pirata. O pirata que realizou o maior assalto da história e não foi apanhado. Andei ali. Tudo bom. Mais de 400 milhões de dólares em ouro e joias. Tudo isto num único navio. O Gangway. Sim. Sim, eu conheço a história. Vai direto ao assunto. Eu ocupo a cela no ponto mais alto da prisão espanhola. Aqui. Espero que um dia encontres o caminho até este lugar infernal. Que carregues a minha cruz e descubras as riquezas do paraíso. O quê? O que é que queres? As riquezas do paraíso. É uma metáfora. Não. Vocês não me pagaram para entrar neste lugar infernal à procura de uma metáfora. Quero uma parte. Está bem. Fazemos assim. Deixa-me ir lá acima dar uma vista de olhos na cela. Se ainda houver alguma coisa ao fim de 300 anos, tratas desse assunto com o Rafe. Agora vá. É, me desperto. A carta?
Por favor. Como é que chegas lá acima? Vou subir. A não ser que queiras ser tu a fazê-lo, já que queres uma parte. Não partas o pescoço. Já. O plano é esse. Ei, trouxeste o que eu te pedi? Sim. Está escondido ali, debaixo da mesa de trabalho, ao pé dos caixotes. Ótimo, obrigado. Ok, parece-me que temos que ir ali assim, mas portanto. Ok. O que é que eu sei nos baús? Se bem que. Dá para aqui alguns, mas. Aqui. Olha, cá está, não custou nada. Ali está a cela. Como que eu subo para ali? Boa pergunta. Eu suponho que seja preciso o gancho. Que provavelmente deve estar aqui embaixo. Vou levar coisa numa caixa. Ok. Aqui a voltinha. Para aqui mais umas coisinhas. Posso deslizar por ali abaixo e prender a corda naquele posto? Provavelmente. Espero que eu tenha provavelmente esteja certo. Ok, deslizar. Ok, é mais ou menos isso. Bem. Espera só até contar isto ao Sam. Sou Sam! Cima é aqui a caminho. E agora? Isto tem aqui qualquer coisa aqui deste lado. Ele diz que é para cima, portanto não é para aqui. Eu acho. Ok. Ok, isto é um bocado vindo aqui, portanto temos que talvez vir para aqui alguns. Espera. Dá para lançar o gancho aqui? Não. Ah, espera, mas tem aqui umas coisas para agarrar nas paredes. Ok, agora vamos por aqui. Sem olhar para baixo, como se chama dizer. Jesus. Custa a acreditar que havia dezenas de piratas presos neste buraco à espera de serem enforcados. Ok. Para onde? Mantei primeiro ali um, puxar a corda. Ok. Ok, não vou mentir. Isto é mesmo fixe. Típico. É pena o Sam estar a perder isto. Ora, cá está. A cela do Burnt. Cela? É mais uma suíte. Ok. Por onde começar?
Sol e a Lua. Símbolos alquímicos para ouro e prata. Espera lá. Vi qualquer coisa parecida na carta. Bem, isto é parte do símbolo. Assim é melhor. Ok, tenho um símbolo do zodíaco. Sagitário e o signo do escorpião. Ok, aí agora. Estes telefones e riscos têm de significar alguma coisa. Ok, enigmas. Não é isto. Ninguém vai tentando todas. Este também não. 10 é X, 2 é II. Só para isto. Digna factis recipimus. É bom. Mais alguma coisa? É que deu tanto trabalho para vir até aqui? Acho que é isto. Nossa. De voltar. Mas a descer é mais difícil. É melhor ter cuidado onde ponho os pés. Ok. Agora tentei chegar ali ao fundo, se bem. Que é que esta parede aqui é um bocadinho chato. Mas para apanhar balas pode ser-me com as costas. Tentar subir mais um bocadinho, talvez. Não vai dar o mesmo. Chegas lá? Mais ou menos. Não olhes para... Peraí, vou olhar para onde é que pisas, né? Primeiro. Agora, chega a ver. A gente vai por aqui. E rápido, que já está tudo raquíticos. Ok, para onde? Salto. Ok. Ah, entendi. Bora, bora. Já quero ver o Rafe a fazer isto. Olha o Vargas. Quero uma porcentagem. Quero uma parte. Eu dou-te a parte. Ando-lhe uma parte, ando-lhe com o gancho na cabeça, ao maninho. ei, rápido que isto vai partir. Ok, não partiu. Eu sei como, mas pronto. E agora? Ok, utilizar e tal. E um bocadinho de balanço, talvez. Não, era para aqui! Era para aqui! Não! Era para deslizar para o outro lado. Ok, o loading até que é rápido. Ah, mas é suposto deslizar-se em frente. Para ali. Exatamente. Pronto, vês? Ok.
faz. É para subir. Sim, já gosto mais. Conseguiste? O que encontraste? Greg? Então? Não havia lá nada. Se há alguma pista lá escondida, não dei por ela. Certeza? Procuraste no sítio certo? Mas se calhar escapou-me alguma coisa na carta. Pode ter havido outra torre que tenha ruído há séculos. Pois... Existem mapas deste sítio? Tipo uma planta? Talvez. Há um monte de pastas velhas. Ok, boa, boa. Investiga-se e vê o que consegues descobrir. Entretanto, eu falo com o Sam. Ele é o nosso perito em Avery. Talvez ele consiga perceber esta confusão toda. Certo, eu vou ver nas pastas. Vira-te. Ok. Ok. Quando acabares de falar com ele, vem ter comigo. Está bem. Gringo, se apanha a lutar mais alguma vez, vais para a solitária. És um belo ator, Vargas. És tão bom como eu. Te puedo dizer, hein? Suerte de principiante, verdad? Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, ¿eh? Porra, eles deram-te mesmo a sério. Estás bem? Na região deles, só. Mais um dia de trabalho. Anda. Ei, não me vais meter em suspense, pois não? Tu tinhas razão. Não, nós tínhamos razão. Agora só temos de encontrar o Rafe. Ah, o Rafe. Não. Comece, por favor. Oh, Vala. Como disseste, nós conseguimos. Eu e tu. E agora é que aparece este ricaço de merda? Quanto tempo andámos a tentar entrar? Hã? Tínhamos alguns contactos. Não tínhamos nada, ok? Nenhum. Quer gostes ou não, sem Rafe, sem Vargas, não teríamos entrado. Falando no Vargas, temos um problema. Que tipo de problema? Deixou-te entrar na prisão antiga? Sim, deixou. Muito bem. Depois de ler a carta. Oh. Então e o que é que ele sabe? O suficiente para querer uma parte. Merda. Rafe, se mais alguém descobrir isto... Eu trato disto com o Vargas, não te preocupes. Por agora, vamos tratar de assuntos mais importantes. Ok. Vamos para um sítio um pouco mais... privado? Yeah. Muito bem, estamos sozinhos. Ok. Então, o que é que temos? Oh, merda. Ei! Posso? Tem cuidado, ok? Madeira, com embutidos em ouro e prata. Muito bem feito. Está oca. Por que é que um dos homens do Avery teria tanto trabalho para esconder um crucifixo barato? Não é um crucifixo. Tecnicamente, um crucifixo é a representação de Jesus. E não é Jesus. Tens razão. Não tem coroa de espinhos, não está pregado à cruz. Bem, se não é Jesus, então... Lê a inscrição. Digna factis recipimus. Recebemos a recompensa de vida das nossas obras. Olhem só. Há benefícios em crescer no orfanato católico. É o São Dimas. Sim, o ladrão penitente. Mas qual é a ligação? Pessoal, vamos partir do princípio que eu nunca fui à catequese. Ok. Durante a crucifixão, Jesus é colocado entre dois ladrões, ok? Um deles ridicularizou Jesus, mas o outro, este tipo, foi penitente. Ele aceitou o seu castigo com humildade. E Jesus o levou para o paraíso. O ladrão penitente. Yeah. Foi. Tu já descobriste? Existe uma catedral de São Dimas, na Escócia. E o Avery foi visto pela última vez na Escócia. Não pode ser uma coincidência. Não.
Sabem, eu tive dúvidas em relação a vocês, mas... vamos ter com o Vargas, para sairmos daqui. Eu... Oi. Deixa-me adivinhar, foi este o tipo com quem implicaste? Ah, não sabia que ele tinha tantos amigos. Te dije que no íamos terminar. Mira, ya nos ganaste, ¿ok? Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales! Ey, sabe una cosa. Tú no te metas. Ok. Ey, caray. Bala para esquivar. Até que mais. Necesita que le recuerde las reglas. ¡Alíñese! ¿Qué es esto? ¿Eh? ¡Dame! ¿Andas a contrabandear, Vargas? ¡Cállate! ¿Quién piensas que es? ¡A su celda! Tráeme a los gringos en mi oficina. Demoraste o teu tempo. Quase que morremos, sabias? Ainda podem morrer. Vargas? A sério? Oh, eu não encontrei nada. Deve estar no trator. Então? O que posso dizer? Tive uma educação cristã. Ando sempre com uma. Piadinha. Ei, oh, não vale nada, ok? Achas que sou idiota? Ok, queres renegociar? Na boa, não ajas como um bandido do terceiro mundo. Agora guarda a arma. Obrigado. Estamos dispostos a dar-te 10%. Quero metade. Nós é que fazemos o trabalho quase todo. 20. E nunca o encontrarás sem nós. 25. Partes iguais. 25. Parece-vos justo? Consigo viver com isso? Sim, claro. 400 milhões é fácil de dividir por 4. Parece que temos um acordo. Sim, temos um acordo. E se me voltares a enganar? Então? Porra! Está resolvido. Mas tu estás completamente maluco? O quê? Queres descobrir? O que é que estamos a fazer? Estamos a seguir o plano. Isto fazia parte do plano?
Sigam-me. Anda! Anda! Eu quero correr. Wraith, para onde estamos a ir? Para o farol. O Vargas disse que o barco está mesmo sob o farol. Mas, claro, não sei. Vamos sair. É, ao menos aproveitar a pistola. Sem saída. A janela! Eita, dá-me uma ajuda. Rápido! Aberta! Não vai! Agora, não vejo o farol! Por agora, os outros estão aqui nos quartos! Bora, bora, estou cá a correr! Hein? Tens de ajuda? A saída de emergência. Nathan, ajuda-me a subir. Vamos, Sam. Bora, bora. Está bem, mané. Bora. Ah, sim, eras primeiro, pronto. Ia por isso. Caramba. Certeza? Bora, homem, tu corre. Temos uma prisão para escapar, hein? Ai, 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 ai. Ai, calha sempre ao protagonista estas coisas. E agora? Eita. Mas... É. Mais estreia. Vamos limpar isto. Ok, temos que apanhar o Ray. Depressa. Para agora. Confio. Até certo ponto. Ele vai-se embora sem nós, não vai? Não se nos despacharmos. Vá lá, depois de ti. Estão por todo o lado. Muito bem, continua. Ok, parece livre. Ai, espartam, este sítio parece um labirinto. E yeah, é como se não quisessem deixar-nos ir. Oh, merda. Guarda! Olá, amigo. Ei, Ray! Vou ver-te. Baixa essa escada para nós. Ali está o farol. Bem, queres ir tu primeiro ou... Pois não festejo já. Não os vi. Daqui. Cobertura. Sam, não! Não, segura-te! Segura-te! Sam! Dá-me outro braço! Vá mais! Não! Sam! Temos de bazar! Não, ele está lá embaixo! Não, ele morreu! Anda, o barco está logo a seguir ao muro! Não! Não posso! Não posso! Não posso deixá-lo! Nate, o teu irmão morreu! Ou vens comigo ou juntas-te a ele. Como quiseres. Sam. Meu Deus, não. Não. Merda. Estou a ir, estou a ir. Tenho de continuar. Não sei para onde, mas... Ai, caralho.
Yahoo! E puff, fecha choca-pique. Ok. Uma boa introduction. Ok, penso que vou terminar por aqui a primeira parte. Já está um bom tempo de gameplay. Espero que tenham gostado. Se gostarem, não se esqueçam de deixar like, clicar no botão de subscrever aqui no canal caso sejam novos por aqui. Não se esqueçam de ativar o sininho para não perder nenhuma notificação aqui de nenhum vídeo novo aqui no canal Player for Life PT. Portanto, a gente vê-se numa próxima parte. Obrigado mais uma vez que esteve a assistir. Fiquem bem e até à próxima, pessoal. Tchau!